Tem que se preservar, nada política. A gente tem a República, como se
do liberalismo político e econômico. Né? Com a Revolução de 30, ocorre uma mudança estrutural, uma mudança significativa. Esses projetos, esses ideais que já estavam na plataforma da campanha da Aliança Liberal, transformar isso em realidade. Então, daí veio a necessidade de construção do Estado, de um Estado que não fosse mais voltado para atender meramente os interesses das oligarquias de São Paulo, né? Mas um Estado voltado para as grandes questões nacionais, né? Ou seja, como construir o Brasil, como desenvolver o Brasil, como integrar as massas sociais nesse processo de desenvolvimento de modo que a questão social impulsione o desenvolvimento econômico e juntos construam o Brasil, estruturem o Brasil, então, enfim, aumentem o poder nacional, né? Nas quatro dimensões do poder nacional, Que o general Golbery do Couto e Silva colocava, né? A dimensão política, a dimensão econômica, a dimensão militar e a dimensão psicossocial. Tudo isso que seria formulado mais tarde já estava em germe aí na Revolução de 30 e nesse regime que se inicia em 1930, né? Então, a partir dessa necessidade de fortalecimento, de construção de um aparato estatal, surgiram algumas instituições fundamentais para o planejamento do país, como o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE, criado em 1936, o Conselho Técnico de Economia e Finanças, criado em 1937, e o Departamento de Administração do Serviço Público, DASP, criado em 1938. Né? Ou seja, todos eles fundamentais para o planejamento do país, né? Para a coleta, a organização de informações, de estudos, a formulação de projetos para estruturar o serviço público, para estruturar o Estado brasileiro, para tornar o Estado brasileiro capaz de responder às questões colocadas nessa nova agenda política. Então, a partir da Revolução de 30, se desenvolve uma política verdadeiramente nacional, uma política verdadeiramente brasileira, né? Uma política voltada para as grandes questões do Brasil, uma política voltada para as questões da própria realidade brasileira, né? Então, nós temos aí, ao longo dessa década de 30, né, que foi uma década bastante conturbada, uma vez que a derrubada da ordem política da Primeira República, a derrubada da ordem do café com leite, gerou uma intensa disputa política em torno dos rumos que o Brasil poderia tomar. Vários grupos políticos se lançaram nessa disputa aí para disputar o poder nacional, né? Então, nós tivemos aí diversos movimentos políticos vinculados a interesse. Então, o Brasil, na década de 30, presenciou diversos movimentos políticos, né? Orquestrados de fora, né? Movimentos políticos que disputavam o poder nacional brasileiro, mas que queriam colocar o Brasil de joelhos para interesses de fora. Então, nós tivemos, em 1932, né,
a chamada Revolução Constitucionalista, né, que era basicamente um movimento pela retomada do pacto oligárquico derrubado em 30, né, pacto oligárquico esse vinculado aos interesses das finanças britânicas, né. Em 1935, a Intentona Comunista, orquestrada por Moscou, pela União Soviética, né, dos comunistas, né, vinculados à União Soviética, né. E em 1938, nós tivemos a tentativa de golpe integralista, né, que era vinculado aos países que viriam a formar o eixo na Segunda Guerra, o nazifascismo, né. Então, o regime surgido em 1930 derrubou, solapou impediu que esses movimentos chegassem ao poder e assim estruturou uma política verdadeiramente brasileira. Essa política verdadeiramente brasileira tinha as Forças Armadas no seu centro, né? O militarismo foi a principal base de sustentação de Getúlio Vargas, né? A partir dali, o exército atuou fundamentalmente como instituição nacional, como instituição de Estado, como pilar da estruturação de um novo Estado, né, de um Estado voltado para atender às questões que nós já vimos. Foi um período de ampla estruturação das Forças Armadas. Um dos principais momentos foi a criação do Ministério da Aeronáutica em 1941, que estruturou a aeronáutica brasileira, né. Então, aqui nós temos uma citação do professor José Murilo de Carvalho, no livro Forças Armadas e Política do Brasil, né, que resume bem essa questão. Ao chegar ao governo em 30, no vácuo de poder aberto pela crise oligárquica, Vargas incentivou a transformação das Forças Armadas em ator político. Mais ainda, fez delas um dos pilares de sua sustentação, um contrapeso às forças oligárquicas. O auge do entendimento, a lua de mel, deu-se durante o Estado Novo, quando houve total coincidência dos interesses do presidente da corporação militar. Nos últimos anos do Estado Novo, no entanto, começou o processo de divórcio que caracterizou a terceira fase. Porém, esse divórcio não foi completo, uma vez que Vargas sempre buscou a sustentação militar. Aliás, toda a política brasileira de 30 até 1985 teve as Forças Armadas como protagonista, né? Seja na retaguarda, seja na dianteira. Mas ao longo de todo esse período, a estruturação do poder foi basicamente militar. A civilizianização do poder, né, a entrega do poder aos civis veio apenas com a nova república. Então, muito se fala que Vargas iniciou a industrialização do Brasil, mas isso não é exatamente verdade, uma vez que a industrialização do Brasil já estava em curso desde pelo menos a Primeira Guerra Mundial, que forçou o processo de substituição de importações devido ao bloqueio dos mercados que exportavam para o Brasil, né? A novidade da era Vargas foi atribuir à industrialização um sentido estratégico e social, né? Estratégico no sentido de colocar a industrialização a serviço de projetos de integração nacional, de fortalecimento da defesa e da segurança do país, enfim, de coesão do país, de fortalecimento e de maior coesão do país. E, ao mesmo tempo, o sentido social veio pela criação da legislação trabalhista, pela criação das instituições de previdência social, que incorporaram as classes trabalhadoras ao processo de construção nacional, aplacando as lutas de classes, aplacando os movimentos subversivos e criando uma verdadeira integração e coesão sociais, né? De modo que dá harmonia. Que a harmonia social sustentasse a integridade do país. Então, houve um processo de integração tanto econômica quanto social do país, integração das regiões, integração dos diferentes setores econômicos e, ao mesmo tempo, integração das diferentes classes no mesmo projeto de país, né? O que tinha o seu cérebro, né, no governo Vargas, sustentado pelas Forças Armadas, né? Dentro desse sentido estratégico de industrialização, deu-se
deu-se ênfase às indústrias de base. O governo, a era Vargas, de forma alguma, foi estatizante no sentido de querer submeter todos os setores econômicos ao controle estatal, né? Isso, inclusive, a Constituição de 1937 deixa bem claro que o centro de criação de riqueza era a iniciativa privada. Porém, haveria iniciativa privada, mas não haveria o laissez-faire da Primeira República, né? Então, haveria planejamento, mas não haveria socialismo. Não haveria nem liberalismo, nem socialismo, mas haveria o planejamento do desenvolvimento, e o setor crucial para o desenvolvimento era a criação das indústrias de base. Como o próprio nome já diz, constituem a base do processo de desenvolvimento, porque produzem, fabricam as matérias-primas, os insumos necessários a todo o desenvolvimento da indústria, o desenvolvimento dos mais diferentes setores da indústria. Então, desde 30, é que a questão das indústrias de base era fundamental. Isso passava pela substituição de importações do petróleo, do aço, do carvão, né? Da energia, ou seja, de tudo aquilo que fazia o Brasil se mover, de tudo aquilo que era fundamental para o Brasil se desenvolver, para o Brasil se industrializar, né? Então, o papel do Estado seria construir as indústrias de base para facilitar a iniciativa privada, a indústria privada, a se desenvolver no restante, né? E a indústria de base também servia, tinha por objetivo incrementar a defesa do país, uma vez que petróleo, energia, aço, tudo isso é fundamental para estruturar a defesa do país, né? Tudo isso são questões diretamente vinculadas às Forças Armadas, porque são questões de segurança nacional, são questões que dizem respeito à defesa do país, ao abastecimento do país, à soberania do país. Então, são questões das quais as Forças Armadas não podem se furtar e não se furtaram. Então, nós temos aqui que as Forças Armadas ocuparam um papel de liderança na construção das instituições de desenvolvimento. O Conselho Nacional de Petróleo, 38, criado subsequente à nacionalização das jazidas de petróleo, né? A Companhia Siderúrgica Nacional, em 1941, a Fábrica Nacional de Motores, a FNME, em 1942, a Companhia Vale do Rio Doce, em 1942, o Conselho Nacional de Pesquisa, em 1951, a Petrobras, em 1953. Então, vocês vejam que, mesmo depois do Estado Novo, mesmo depois em que as Forças Armadas já não estavam em bloco junto de Vargas, mas ainda assim elas continuaram tendo um papel fundamental na estruturação do desenvolvimento do país, como consequência do processo iniciado em 30. E isso continuou décadas depois, alcançando o seu ápice, né, durante o regime militar. E nós temos aqui também a Marcha para o Oeste, né, que foi um programa de expansão da fronteira econômica, inspirado pela obra Projeção Continental do Brasil, do coronel Mário Travassos, publicado em 1938. Né? A Marcha para o Oeste foi um grande empreendimento lançado pelo governo Vargas, né? ao final da década de 1930, para expandir a fronteira econômica aos limites da fronteira política, ou seja, levar o desenvolvimento para as mais diversas regiões do país, particularmente para o Oeste, né, onde havia menos desenvolvimento, e assim criar um mercado verdadeiramente nacional, criar uma economia verdadeiramente nacional. Vocês vejam que, como consequência dessa nacionalização da política encetada pela Revolução de 30, veio também o processo de nacionalização da economia. Nacionalização não no sentido de estatização, mas de ampliação dentro das escalas, da grandeza do Brasil, né? E a Marcha para o Oeste não teve apenas um fim civil, né? Mas teve também um fim militar, que era de projetar a influência brasileira na Interlândia sul-americana, ou seja, na região do Prata, na região da Amazônia, a fim de desbancar a Argentina como liderança continental, né? Então, a Marcha para o Oeste foi um programa cívico-militar, como tudo, aliás, na era Vargas, né? Havia um
A Marcha Paralela foi feita com o intuito de colocar o Brasil como liderança geopolítica da América do Sul, e para isso era necessário estruturar, desenvolver, articular, vertebrar esse interior do Brasil, né, para atrair os demais países da América do Sul para a órbita brasileira. Isso passava pela criação de indústrias, criação de infraestruturas que exercessem um efeito gravitacional sobre países como Paraguai, Bolívia, Peru, demais países amazônicos, né, para que eles se integrassem à órbita brasileira, aos interesses brasileiros, e não ficassem mais na órbita da Argentina. A Argentina que nesse momento iniciou seu processo de decadência econômica. Então aqui nós temos essa imagem da esquerda, extraída do livro do Coronel Mário Travassos, Projeção Continental do Brasil. Então vocês vejam as linhas fundamentais de integração que ele propunha, com o intuito de trazer os demais países da América do Sul para a órbita brasileira, né? E à direita nós temos aí uma peça de divulgação do governo Vargas, né? Vejam a semelhança das duas imagens, né? O governo Vargas se inspirou na obra do coronel Mário Travassos para estabelecer a Marcha para o Oeste, e a frase de Vargas: o verdadeiro sentido da brasilidade é a Marcha para o Oeste. Então vocês vejam que ainda há uma referência histórica ao bandeirantismo, que foi a nossa primeira Marcha para o Oeste, que rompeu o Tratado de Tordesilhas e definiu a boa parte das fronteiras brasileiras como nós entendemos hoje. Então, nesse ideário da era Vargas, ideário esse compartilhado pelas Forças Armadas, né, o Brasil somente existiria enquanto nação soberana se fosse para o Oeste, se não concentrasse apenas suas atividades econômicas, sua demografia apenas no litoral, mas se expandisse para o Oeste a fim de realizar todas as potencialidades intrínsecas ao território. Então aqui nós temos aqui uma citação de Vargas em que ele comenta sobre o papel das Forças Armadas, né? Nos países de velha civilização, completamente desbravados e cultivados, a missão das Forças Armadas se limita às tarefas imediatas de assegurar a ordem interna e garantir a integridade territorial. Os exércitos vivem quase à margem da vida civil, né? Entre nós, povo de formação recente, de baixa densidade demográfica em relação ao território extenso e inexplorado, cabem às forças militares tarefas mais amplas e multiformes. Elas não são apenas os esteios da defesa do solo pátrio, agem também como pioneiras no desbravamento e ocupação da terra, ligadas a todas as atividades construtivas, auxiliando o desenvolvimento do país nos setores industriais, nas comunicações e transportes, nas pesquisas das riquezas naturais e seu aproveitamento. Discurso de 6 de agosto de 1941. Ou seja, o que ele está colocando aqui é o seguinte, né? No Brasil, o poder deve ser uma parceria entre as forças civis e militares, porque o Brasil precisaria de uma estratégia para realizar todas as suas potencialidades, para se estruturar enquanto potência, né? Sendo um país novo, ainda não tinha estofo suficiente, então precisava de um grande projeto nacional para alavancar o país, e sem as Forças Armadas essa alavancagem não seria possível, porque a própria natureza nacional, estatal, estratégica das Forças Armadas daria esse sentido estratégico à condução da política, à condução do Estado, né? Ou seja, não haveria estratégia nacional sem as Forças Armadas, né? Estratégia nacional em sentido amplo, sentido político, econômico, militar, tudo mais, né? Então aqui nós temos algumas personalidades, né, que foram fundamentais para essa estratégia da era Vargas, personalidades militares, né, como o Marechal Horta Barbosa, que foi presidente do Conselho Nacional do Petróleo, né? Ele era um defensor do monopólio estatal do petróleo e também exerceu a presidência do clube militar entre 1936 e 1937. Então vocês vejam que o primeiro presidente do Conselho Nacional de Petróleo, que era a instância governamental responsável por planejar a utilização, o aproveitamento das jazidas de petróleo, né, antecedente à criação da Petrobras, né, era ninguém menos que o presidente do clube militar, né?
Então nós temos o general Juracy Magalhães, né, que foi o primeiro presidente da Petrobras, já nos anos 50, em 53, logo após ter sido presidente da Vale do Rio Doce, também nomeado por Vargas. E ele era filiado ao DN, que era oposicionista de Vargas. Para vocês verem como Getúlio Vargas era um estadista com visão nacional. Então ele não se importava em atrair para si os seus opositores, desde que eles tivessem competência e patriotismo para conduzir os assuntos e as questões do país, como foi o caso do general Juracy Magalhães, que inclusive participou de 30 também. Veio a romper com Vargas apenas em 37. Né? Temos aqui o general Edmundo Macedo Soares, que foi um dos organizadores da Siderúrgica Nacional e foi nomeado por Vargas presidente da companhia em 54. E também foi ministro da Indústria e Comércio do governo Costa e Silva, para ver como houve também continuidades de projetos pessoais ali entre a era Vargas e o regime militar. Né? O coronel Antônio Guedes Muniz, que foi o principal organizador da Fábrica Nacional de Motores, e é considerado pioneiro da aeronáutica no Brasil. A Fábrica Nacional de Motores, que foi criada durante o Estado Novo, né, com forte presença militar para produzir motores de aviação dentro do projeto de estruturação da aeronáutica brasileira. Né? A Fábrica Nacional de Motores depois veio a se focalizar em questões de tratores e caminhões, e essa questão aeronáutica veio a ser encampada pela Embraer, que viria a ser criada no governo Costa e Silva já num outro momento. Né? A deposição de Vargas pelas Forças Armadas em 1945 não significou uma ruptura absoluta de Vargas com as Forças Armadas. Vargas continua tendo apoio em setores militares, e mesmo setores militares que passaram a oposição, muitos deles apoiaram 30, né? Participaram da Revolução de 30, participaram desse processo aí ao longo da década de 1930. A chapa eleita para a diretoria do Clube Militar em 1950 era pró-Vargas, né? E o próprio Vargas elogiou os trabalhos da Escola Superior de Guerra, né? Já no seu segundo governo. Né? E o que significou a Era Vargas? Né? A Era Vargas significou basicamente a incorporação das Forças Armadas ao núcleo dirigente do Estado, o que permitiu ao Estado brasileiro se consolidar como Estado-nação e como agente planejador da economia e indutor do desenvolvimento. Né? Então as Forças Armadas foram chamadas a participar desse processo de estruturação econômica do Brasil, de um Brasil que não queria apenas ser exportador de café, mas de um Brasil que queria ser industrial, de um Brasil que queria ser urbano, de um Brasil que queria se modernizar dentro dos seus próprios termos, dos nossos próprios termos. Né? Então foi um processo de modernização nacional, de modernização dentro dos termos brasileiros, e as Forças Armadas cumpriram um papel central nisso. Né? Vocês percebam que a criação de instituições estatais encabeçadas pelos militares funcionou como uma certa militarização da economia. Né? Militarização da economia que se sucedeu à militarização da política. Né? Não no sentido de autocracia, não nesse sentido aí, mas no sentido mesmo de construção do Brasil, no sentido de criação de novas dinâmicas, de criação de novos movimentos, de novas tendências, no sentido de um Brasil mais forte, de um Brasil mais pujante, de um Brasil com mais recursos para garantir a sua soberania. Né? Estruturação econômica que era base lá para a estruturação da defesa do país, né? Pois sem indústria forte não há um sistema de defesa e de segurança eficiente, porque o sistema de defesa precisa de artefatos industriais, precisa de infraestrutura, precisa de comunicação, precisa de transporte. O próprio sentido de integração do país, ao mesmo tempo que facilitava a industrialização, também favorecia essa ampliação dos meios de defesa do país. E tudo isso precisava de um amplo planejamento estatal conduzido por um Estado nacional. Esse planejamento estratégico não poderia ter sido feito sem o protagonismo militar. Protagonismo militar esse que veio na esteira da Revolução de 30, ela mesma feita a partir do apoio militar
a Getúlio Vargas. Né? Então, nesse sentido, a Era Vargas realizou o sentido cívico-militar que deu origem à República. Né? A República Brasileira foi criada com esse intuito, porém, houve diversos aspectos de disputas políticas em que as oligarquias civis acabaram prevalecendo, né, principalmente a partir de 1898, com a política dos governadores de Campos Salles, que deu início ao pacto do café com leite, mas a partir de 30, esse pacto cívico-militar, né, veio ocupar o primeiro plano da política brasileira, e a partir daí se estruturou, em termos de estratégia nacional, uma economia brasileira, uma política brasileira, enfim, um Brasil para os brasileiros, né? Um Brasil cujas dinâmicas eram voltadas para o engrandecimento do país, para o crescimento econômico do país, para a integração do país, para o fortalecimento do país. Essa articulação de diferentes aspectos era fundamental para o planejamento estabelecido na época, planejamento esse segundo linhas estratégicas delineadas por um amplo acordo entre as forças civis e as forças militares. Então, as forças armadas foram protagonistas do processo de construção do Brasil que se iniciou em 1930. Muito obrigado a todos. Prosseguindo com as nossas atividades, iniciaremos a segunda apresentação. Será à distância. A Revolta Vermelha de 1935, intentona comunista, pela visão legalista do Estado. Convidamos o Major do Exército Brasileiro, Roberto de Castro, do Instituto de Geografia e História Militar do Brasil, para proferir a sua comunicação.